Fala pessoal, tudo bem? Estamos aqui com mais um vídeo nesse canal. Então hoje estamos com um conteúdo diferente, né? Alguns minutos, 1 hora atrás, tipo, eu coloquei vídeo de jogando Fortnite com os meus amigos, né? Agora eu tô com Tente Não Rir. Então vamos ver. Então, por favor, já deixa o joinha, se inscreva aqui no canal que vai me ajudar muito. Por favor, faça isso por mim, vai. Por favor, então, pelo jeito vocês já vão saber, né? Essa foi boa. You stuck on there or what? Já tava claro. Ui. Nossa. Se ferrou. Eita! E calhou. This is a terrible video because he look at You made it. Que planta bonita. Que gato lazarento. Gato lazarento.
Apesar que eu não gosto muito de gato. Mas eu acho eles bem bobão. Eita! Vai dar coisa. No, Doggy! Vai cair. Vai dar coisa. Are you wet, kitty cat? Camaleão. Ah, meu Deus. Muito pesado. Que é isso? Coelho? Um rato? Um hamster? Nossa. Ui. Coitado. Ui. Vai dar coisa. Gato, tu não tem quantas vidas? Uma vaca? Ó, cavalinho. Olha! Aê! Vamos fazer um exercício, né? Vai, faz. Não quer fazer? Ah, mas tem que ir na esteira. Ah, isso aí não é engraçado, mano. Ele tem que ir na esteira. Olha, olha. Isso daí é. Cachorrinho gordo. Olha, olha. Isso daí é. Isso daí é. Não. Tomou. Cachorro. Eita, macho. Nossa. Um furão. Nossa. Coitado do furão. Vai aprontar. Mano, que frio. Tá, não sei quantos graus tá aqui em Curitiba, mas só sei que tá muito frio. Nossa, tava na paz. Vai dar coisa. Tô arrepiado. Meu Deus. Um gato cai em pé, quero ver, hein? Olha a ideia de jirico do gato. Oxi. Idea. Pô, mas não parece ele cair em pé, não. Nossa senhora. Se enroscou. Sabe, quando a gente olha pelo computador, né, a gente não acha muito engraçado. Mas a gente se vê assim na frente, a gente assim racha de rir. Meu irmãozinho. Olha. Isso. Ah.
Que forgado. Forgado. Mirar no outro. Ah, deveria mirar no um pra outro. Eita nós, mano, olha o que aconteceu. Ui, coitadinho. Olha, passa. Ui. Quero uma melancia gostosa. Vai, passarinho, come ela. Come primo, não come, não vai em cima. Se colocar na mão. Tá com coronavírus, mano. Não coloca a mão, não. Coitada. Olha. Baixinho ou gambá? Deixa aí nos comentários qual vídeo você achou mais engraçado aí. Por enquanto, né? Porque assim ainda não acabou. Meu Deus. Oh, meu Deus. Se alguém de vocês sabem fazer capa, tipo, em vídeo, capa pra colocar em vídeo, coloca aí nos comentários, por favor. Ah, tomara que eu tenha tag. Meu Deus. Quer fazer xixi? Isso já tava óbvio. Óbvio. Oh, que lambisgoia. Quer comer? Mas não deu. Ah, meu Deus, vai dar coisa, certeza. Olha, olha. Cachorrinho tentado. Caraca. Ui. Que dá, hein? O que é aquilo? Uma vespa gigante? Olha a ideia. Olha a ideia. Rescue her, Macy. Oh no! Here you go. Oh. Oh no! Oh my God! Are you still getting up? No, yeah, get him, mama. Get him, mama. Let's just. Let's let her splat it out on the highway, baby. É um rato? O único gato que eu gosto é do Tom e Jerry. Ó, vai por aquilo, hein? Então, pessoal, foi esse o vídeo de hoje. Tomara que vocês gostaram, né?
Então, por favor, deixa o seu joinha e se inscreva-se no canal. Por favor, gente. Tem gente que não se ama fazer isso. Então, por favor, façam isso. Por mim, vai. Nós. Tchau.